Eu sei que é desaparecida, mas a culpa não... A culpa não é minha. Eu tenho tido muita coisa para fazer, não me deixa gravar ou fazer vídeos, mas pronto. Eu estou de volta, estou com os dogmas e agora vocês... Ah, estive a fazer a árvore de Natal, pois é. Eu fui ao Reino do Natal em Sintra. Eu gostei muito, eu estava sempre a gravar. Aquilo é muito fofo. Eu queria trabalhar lá. Não, não queria, não gosto muito de crianças, mas pronto. Agora vocês vão me odiar e vão clicar logo no subscrever. Odiamos a Bia. Ela não gosta de crianças. Ok. Eu preciso de um chá. Eu tenho aqui muito chá. Vou escolher o chá. Vou provar. Sim, é um copinho da Hello Kitty. Cheira bem! Ai, a minha nova droga. London, 10.837. O que é que isto nunca vai para baixo? Isto é tua. Como é que eu não faço isso? Ai! Ah, isto cheira bem. Oh, meu Deus. E está aqui em cima.